vitrine ali. Então, galera, a gente veio aqui no museu do ice cream, do sorvete. E, gente, é muito lindo isso aqui. Eu tô apaixonada. E agora a gente tá esperando o nosso horário. Nosso horário é 4h30 da tarde. E a gente já tem nossos tickets e tudo mais. E eu vou filmar tudo pra vocês e tá muito lindo. Eu vou filmar agora, a gente tá na lojinha aqui pro tempo passar, que eu acho que agora são 4h15 mais ou menos. Então, vou filmando aqui. E eu não vou filmar muito, porque eu vou filmar lá dentro demais. Então, eu não posso colocar a mão porque tá batom, né? Então, vai rolar. Mas acompanha aqui como deu do sorvete é lindo. Fui! Vai um sorvete pra você?
Colette, agora pro Colé. Agora eu não sei o que, a gente pode... Aí eu dou dois. Eu quero outro Colé. Eu já comi dois. Olha o tamanho da pessoa, né? Ela... E depois você vai botar dois. Aí você vai botar o tamanho da pessoa, não. Não vem falar que eu tô gorda, não. Que não, eu não. Exatamente, eu não tô falando que você tá gorda. Tô falando assim, ela come muito. Olha o tamanho, é forte. Eu às vezes eu tenho que manejar, né? Gente, decidi pegar mais um. Carolina tá pegando o terceiro. Meu é o segundo. Eu não consigo, ela é muito rápida, gente. E é muito gelado. Mas enfim, o pegante de morango. Boa. Qual que é o seu sabor? Sopa. Abacaxi. Toma! Poderia ter dormido. Tá muito grandinho, Carolina. Oh. Peguei de morango, da outra vez eu tinha pegado de coco. Fala os seus três sabores aí. Coco, manga e abacaxi. O de coco era o melhor. De morango. Agora tá gostoso. Esse aqui também tá gostoso. Gente, não tem nada falando, eu estou aproveitando a luz aqui mesmo. Tá bom, vou me interromper. Vamos voltar pro cavalinho, porque o cavalinho tá engraçado. Sorvete, picolé, isso aqui, que é sprinkles. É sprinkles? Não é sprinkles. É sorvete de bolinha. É isso, né? Tudo bom?
tartaruga. As aulas de natação são um pouco limitadas, mas aqui eu tiro onda. Fechamos o museu aqui, ó. Tem ninguém. Ai, acabamos com o museu. Fechamos. Moça, tá quase expulsando. 2 minutos, 1 minuto pra acabar. Yeah. Pra acabar o negócio? Tá bom. Fechamos o negócio, as últimas. Moça, vai vir pra trás, ó. A porta, ela vem entrando, trancando a porta. Gente, a gente parou aqui no Taco Bell pra terminar o dia. Pra gente comer. E é isso. Eu acho que esse vai ser o primeiro vídeo que eu vou conseguir finalizar sem colocar aquela foto lá no último, sabe? Tipo, vai se inscrever e tal. Porque eu nunca que lembro, eu tô cansado, enfim. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, né, do museu. Espero que vocês tenham gostado, que eu amei. E quem vir, tem que vir nesse museu. E ele é muito legal, vale muito a pena. Ainda mais os sorvetes, né, que a gente come lá dentro. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no meu canal se você ainda não for inscrito. Tem muito mais diversão pra vir. E ainda não acabou a viagem. Amanhã é o último dia, mas a gente vai que vai. A gente conhecendo aqui os lugares e eu vou passando tudo pra vocês. Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Se inscreva no meu canal, deixe seu like e até mais. Bye!